Voltei. E eu voltei com beijinhos. Beijinhos, inclusive, para do todo seu, para uma bonitinha que ontem completou mais uma primavera. O nome dela é Maria de Lourdes Lessa Kansbock. Ela é mãe da Vanessa. Então, eu quero mandar um beijo para vocês duas. Claro, Maria de Lourdes, para você, claro, uma coisa maior, né? Felicidades pelo seu aniversário. Bom, agora sim nós vamos de musical com essa bonitinha que ficou nacionalmente conhecida por sua participação na primeira edição do reality show Casa dos Artistas. Foi a melhor coisa que aconteceu lá, né? Além do sucesso dos seus dois discos, né? Que foi o Simples Desejo e Um Pouco Maluca, né? Eu estou com eles na minha cabeça. E agora ela nos presenteia com um novo trabalho, após explorar uma imersão na cena independente paulistana, se cabe isso tudo, e eu quero que você faça muito sucesso. Eu gosto muito de você, Paty. Obrigada. Tá aqui, ó. Patrícia Coelho. Você pareceu ser esse alguém com quem a história muda de vez, surta de vez. Sonhava que dessa vez eu ia me descontrolar. Já deixei de dizer tantas vezes, você deixou de dizer tantas vezes. O que a gente tem não se desfaz. Já deixei de dizer tantas vezes, você deixou de dizer tantas vezes. Quem vai desistir se o que a gente tem não se desfaz? Confusões fatais. Alguém, você pareceu ser esse alguém com quem a história muda de vez, surta de vez. Sonhava que dessa vez eu ia me descontrolar. Já deixei de dizer tantas vezes, você deixou de dizer tantas vezes. Quem vai desistir se o que a gente tem não se desfaz? Já deixei de dizer tantas vezes, você deixou de dizer tantas vezes. Quem vai desistir se o que a gente tem não se desfaz? Já deixei de dizer
Obrigado por ter vindo. Quanto tempo? Fala, quanto tempo que você não vem Tudo aqui? bem. Obrigado. Subiu o som aqui. Não, acabou o seu retorno, o som tá aí. O som tá aqui? Tá. Prazer estar aqui com você, Obrigado, né, Rony? meu Muito amor. obrigada pelo convite. Quanto tempo que a gente não se vê? A última vez que eu estive aqui com você foi em novembro do ano passado. Tá, E já eu vim bastante cantar Rita Lee. Me lembro. Um show que eu estava fazendo de Me músicas da Rita lembro, Lee. me lembro. Pô, Ícaro, veio de você novo. quebrou tudo, Ícaro. Rigão. Ô, bicho, mas olha aqui. Ai, meu Deus do céu, é ele mesmo. É esse. Isso aqui é o sonho de nós músicos aqui. Isso é um ovation. Lindo, lindo. Que som que tem, né? Espetacular. Ainda eletrificando. Você deu uma pausa de quanto tempo, Paty? Eu dei uma pausa discográfica, na verdade, até mesmo porque eu tive aqui, né, em novembro, fazendo outros projetos. Outros projetos alternativos e tudo, mas disco mesmo. Quanto tempo? Disco, 15 anos. Não. Mas eu gravei... Você não tem isso de idade? Você acredita, passa rápido, né? Meu Deus Mas do eu céu. tive participando de outros projetos, colaborando com trilha sonora para filme, para teatro, participei cantando para trilhas da peça da Regina Duarte. Recentemente, agora, esse ano, estrei numa trilha sonora no filme do Rafael Primo, que estreou no começo do ano. Até participação ponta de atriz, eu participei também no filme do Marcos Baldini, que também estreia agora em setembro, da Luana Piovani, do Sérgio Guizé, musicalmente fazendo outros projetos mais alternativos, junto com o Ícaro, inclusive também fazendo o show da Rita Lee, mas assim, obra inteira, gravei singles separados, mas um disco Agora todo você se completo, renova. eu tô assim, depois de muito tempo sem gravar um disco completo, assim. Quero saber do Lapin Coelho. Lapin Você não é coelho? Lapin é coelho em francês, né? E é um apelido carinhoso que eu tenho na cena indie paulistana, que é Patti Lapin. Ah, é legal. Não é fofa? Até é um nome que eu até queria adotar, Ah, mas... eu acho bacana também, é sonoro. E... Patti Lapin. Patti Lapin. Patti Lapin, não é bacana isso? Fala a verdade. E por isso o nome desse disco vai se chamar Lapin. Tá. Essa música que nós abrimos hoje, o seu Coragem. programa, Abre o disco, inclusive. E é uma música, na verdade, uma declaração de amor a todos os meus fãs que, na verdade, sempre me acompanharam, mesmo nessa pausa, me Discográfica, acompanhando, discográfica, mas vem me acompanhando nos meus outros trabalhos. E por isso que é uma declaração de amor a todos eles, que também ficaram esperando eu trazer um disco novo. E por isso eu termino com a frase: o que a gente tem não se desfaz. É isso mesmo. Sei que tem um clipe aí, de primeira grandeza, feito por uma pessoa também bastante conhecida, eu gosto muito dele, um cara animadíssimo. Olha lá. É esse mesmo. O clipe com direção do Zé Pedro, DJ Zé Pedro. O Zé tem um selo musical que chama Joia Moderna, que meu disco vai ser lançado inclusive pelo selo musical dele. E ele falou, ficou lindo, né? Ficou muito bonito. A gente gravou em plano sequência. Não tem cortes. É um plano sequência. Gravamos inclusive 3 takes e a gente acabou escolhendo entre 3 takes. Poxa, e ficou um trabalho bacana, muito bonito. Tem também a Adriane Lisboa, que participa do visagismo, né? O Luan Cardoso, que foi quem filmou. Então... O visagismo para você é fácil, você é linda. Imagina. Não tem jeito. Não, a iluminação, enfim, ela é uma artista também muito bacana de São Paulo. Inclusive, esse disco todo... com os músicos, todo mundo em volta, os artistas, são pessoas muito talentosas, assim, da nova geração de São Paulo. Tem mais uma para mostrar para o teu amigo? Vamos. Essa eu pensei em fazer aqui, especialmente para você. Oh, meu amor, obrigado. Porque eu sou muito sua fã dos seus discos, da sua fase psicodélica. Eu amo. E essa música no disco, ela é uma das psicodélicas do disco. Patti Lapin, é isso aí. E é a única faixa cantada em inglês. Aí eu trouxe especialmente para você. Obrigado. Se chama Spinning Galaxies. Spinning Galaxy, aí, tá tudo a ver, né, Igor? Olha aí, ó. Vou apresentar de novo. Patti Lapin. Agora ficou bacana, né? Vai, Patti. Spinning Galaxies pra você, Rony. Obrigado, meu amor.
probably was meant to be. I guess another time around, you, purple light in the sky. Colorful shadow, see you light years away from now, my friend, spinning galaxies. We turn around, we hear the sound of something fearful. We're lost inside, our spirits rise, for this we're grateful. We never stop to watch the day, or count the time for you and I, too proud to stay, to meet again. All those times we asked when. We tried so hard, we never knew it had to be like that. I understand. It probably was insanity. Probably was meant to be. I guess another time around. Purple light in the sky. Colorful shadows. See you light years away from now, my friend, spinning galaxies. You, purple light in the sky. Colorful shadows. See you light years away from now, my friend, spinning galaxies. The little bird above us is just a shadow flapping wings. I just love the song, mostly the words. Just great, believe me. Thank you so much. But you didn't have to fly so high. Fly so high. Believe me. Obrigado. Linda, linda canção, Você linda tem que ouvir canção. o disco está chegando em setembro, final de setembro. Mas não tem um lançamento? O lançamento Não é em novembro? peraí, vamos por partes. por partes. Acabei de lançar agora, digitalmente, minha entrada nesse mundo digital. Tá. O single Coragem, Tá. um clipe do Zé Pedro. Lindo. Clipe, Próximo lindo. passo é vir um próximo single e o disco inteiro em todas as plataformas digitais, vou lançar digitalmente final de setembro. Tá. Aí em novembro eu pretendo fazer o show de lançamento, Isso que eu quero queria te falar. revelar, É lógico, isso que tá falando. com a banda completa. Tá. E realmente ao vivo com a banda você vai sentir toda a psicodelia que tem essa canção. Mas eu achei muito Spinning Galaxy. Spinning Galaxy. Adorei. E então eu pretendo fazer esse é o plano para Lapan. Vai dar tudo esse ano. certo, pode ter certeza. Ó, eu vou dizer, você vai encerrar o programa para mim. Eu desejo mais encontros como esse aqui, né? É claro, e que a gente veja um ao outro, não teve negócio de olho, hoje na próxima edição, que vai ser na segunda-feira, pontualmente às 10h30 da noite, de você se não estiver aqui. Eu quero que você tenha um lindo final de semana, continue ligado, e você também, bonitinha, senão eu vou ficar numa tragédia. Esse fim de semana, domingo, vai ser de trabalho, espero que você esteja de descanso. Beijo grande, até segunda, e ó, a Paty termina o programa, junto com o Ícaro. Rony, Obrigado, muito obrigada, eu te amo. Não mais do que eu a você, é bonitinha. É a primeira vez que nós estamos fazendo
músicas desse disco ao vivo e é um prazer fazer para você. Faça todas as vezes que você quiser. Gosto muito de vir aqui. Obrigado, e adoro meu amor. você. Então Obrigado. é um privilégio estar aqui. Obrigado, Patrícia. Estreando meu disco no seu programa. Obrigado, Patrícia. Você é um amor. Obrigado. Eu adorei o Patti LaPan. Estou com na cabeça. Não vou esquecer disso, Patrícia. Pode ter certeza. Que bom. Pode me chamar de Patti LaPan. Mas não é legal? Essa próxima música é uma música que eu fiz para São Paulo. Eu sou de São Paulo, para a cidade de São Paulo. Tem tantas que eu gosto. Eu falei, tá na hora de eu fazer a minha. Então chama Solando SP. Oh, beleza. Amo essa cidade também. Obrigado, amor. E ó, até segunda, hein? Tô esperando. Nesse espaço por onde andei, já nem sei quantas vezes passei.